O derrame de petróleo provocado pelo Karangarua Reno na Nova Zelândia já foi classificado pelas autoridades como a pior catástrofe ecológica marítima de sempre no país. Estima-se que desde quarta-feira o navio de carga tenha vertido entre 200 a 300 toneladas de combustível para o mar. Uma fuga que poderá aumentar se o navio vier a ceder, como receiam as autoridades. O Reno encalhou no Recife Astrolabe, ao largo da Nova Zelândia, a cerca de 20 km do porto de Tauranga, no norte do país. O cargueiro transportava 1.700 toneladas de combustível. O Recife Astrolabe, conhecido pela fauna e flora, está coberto de anémonas de mar e algas multicolores.